Nossa, eu ia ficar fazendo brincadeira com o pescoço, mas tô meio duro aí. É, meu velho. Tá meio... Eita! Gente, nossa, tô muito... Você tá meio duro, Dioguinho. Você que é um tara. É de tanto ficar perto do Daniel. Eita, olha pra onde você voltou, Dioguinho. Por que eu voltei pra cá? Agora, será que... Vai na... Eu falei que você precisava de 7 chaves, mas vai lá no meio da... Na do meio mesmo? Pensei que vai lá do meio. Pra esquerda. Não sai. Isso, não pra não saída. Não sai daí, Dioguinho. Não sei se você vai perder a chave ou não. Ah, vamos ver. Não. Eu juro que eu te bato, Dioguinho. Se for, aí você termina hoje. Ah, Dioguinho. Eu vou te falar. Não pega a chave da direita. Pega da esquerda. Tá. Tá bom. Você vai fazer mais coisa. Você vai fazer mais coisa. Quem vai sofrer é você mesmo, Dioguinho. Deveria atacar no bravo. Por que será? Por que será? Tem uma criatura desgraçada chamada Dioguinho. Vai abrindo. Cuidado. Ai, meu Deus. Olha, um baú. Olha. Tem aranha? Um baú. Não, não tem aranha. Que isso? Tá falando que tem aranha? Só pra fazer você cagar, né? Só pra você sofrer. Aí, 50 rupees gastadas. No Zelda Twilight Princess, quando você tá com quantidade máxima de rupees, o Link abre o baú, ele fala, pera, você tá cheio, aí ele coloca de volta no baú. Ele fecha de volta. Ah, que bonitinho. Eita, olha, nossa, dá pra escalar isso. Estranho. Tem um outro baú aí. Pera, eu esqueci de pegar alguma chave. 20 rupees desperdiçados. A gente pegou 6. É, precisava de 7. Vai, continua aí. Ih, esqueci. Eu esqueci, eu acho que vai ter alguma por aqui, né? Vai, menino. Oh, meu Deus! O menino tem que andar reto, ele vai pra direita. É que eu tô... Olha como eu tô mexendo. Aí fico meio que desorientado. Não, faça isso no dungeon final. Como? É só jogar direito, ué. Ah, eu nem vou explicar mais, Doug. Porque aí... Você que é idoso. Ah, é verdade, a gente não pegou a da... A das flechas. Das flechas. Última chave. Ih, última. Ih, tem mais uma. Já era. Vai ter que voltar. Vai ter que voltar. É sério isso? Pois é, Dioguinho. Ei! É sério? Eu falei que eu tinha pego só 6, então por que eu já não fui logo desse com... Ah, sabe, você sabe muito bem o que você perdeu. Qual eu perdi? A gente acabou de falar, Dioguinho. Eu não tava prestando atenção. Eu tava pensando que você tava novidade. Eu pensei que você tava de zoeira. Novidade, você tava prestando atenção. Eu falei que eu tinha pego só 6. Ele falou das flechas. Você esqueceu das flechas. Aquela sala que você tem que atirar as flechas. Não, mas o Daniel falou que não precisa pegar. Na verdade, tem uma coisa escondida nessas salas. É, tem outra, uma coisa escondidinha. Usa a lente da verdade. Malandro. E olha pro baú. Malandramente. Nossa, olha pro baú principal. Aqui não dá pra ver, velho. Tá, eu vou continuar aí. Então, não. Aí, olha pra aí. Ah, não, vocês vão falar. Não tem aranha, desgraça! Não sei! Nossa, cara, você ia... daqui a pouco você vai perguntar, tem aranha. Eu pensei que aqui ia dar pra olha passar. Pra cima. Tem alguma coisa lá em cima. Lá em cima? Onde? Nossa, tio, isso é muito cego, meu Deus. Então, mas volta ali. Vai pra nossa porta direita, eu vou te salvar de... Não tem mais, de coisas. Tem sim. Vai pra direita. Esquerda, quer dizer. Eu errei a direção. Esse aqui tá meio bêbado aí, Daniel. Agora, com a lente da verdade, procura alguma coisa no teto. Tá. Procura bem... O quê? Opa! Tchuk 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 tchuk. Tchuk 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 tchuk. O quê, Jogi? Ah, eita! Bananana! Quer ver que é uma rupe? É a bolsa! Quer ver que é uma rupe? Aê! É a última chave! Eu fiz você andar que nem trouxa, só por... Parecer que você tinha que fazer coisa. Destrui que lá. Agora abre a última porta. Muito bem, Daniel. Muito bem. Tá aprendendo comigo a fazer o jogo. Ai, gente, que ódio isso. Ai. E você, o que a gente termina hoje? Quero.
E fico fazendo eu enrolar esse tempo. Mas você vai, menino. Você não tem escapatória. Vai. Hoje você não tem escapatória, Felipe. Agora você tem. Você não vai. A gente vai ficar, tipo, o dia inteiro. Última porta. Cuidado. Se você quer... É a bússola. Você já pensou? É o mapa. Se fosse o mapa, assim. Aí que começa mesmo. E é... A flecha de gelo que você nunca vai usar na sua vida. Então, pessoal, a gente ficou enrolando tudo esse tempo, mas a gente não vai usar esse negócio. É o item que você nunca usa nesse jogo. Pra que esse item serviria, pessoal? Fala pros amiguinhos. Ele congela a água, mas, tipo, nunca que você vai usar. Mas tem algum lugar que realmente assim, nossa, era bom usar água aqui. Não. Congelar, quer dizer. É por isso que eu odeio esse lugar. Agora você pode sair, né, Dani? É agora. Uhul. Que isso? É hoje. É agora que eu vou pescar. Não, você vai pescar no Lago do Fogo. Do Gerandor. Sabe que existe uma música? Ao invés de você voltar tudo assim. É que eu vou voltar. Você, o Daniel não quis fazer eu andar, então. Pode gastar. Vou contar o tempo aqui, ó. Gasta mais seu tempo. Tempo você vai gravar mais. Hoje você não vai. 8 horas. Você queria voltar 8 horas pra sua casa? Ah, não vai não. Vai ficar amarrado aí peladinho na cadeira aí. Ai, tudo isso pra pegar uma roça de mim. Mas se você abrir o seu menu, você vai ficar feliz agora. Abre o menu. Não tá completo por causa das... Porque falta o último frosco, mas tá olha só, quase comum. Tudo completo. Com as flechinhas coloridas. Eu tô feliz, mas ok. E agora? Toca a música lá pro templo. Pro templo do tempo. Tem... É, eu não lembro a música. Tem... Eu lembro pra você. É o prelúdio da luz. Essa equipe é essa bagulho. Que passa essa coisinha. É o pra cima direita. Isso, garoto. Pra cima. Ah, meu Deus, olha a cara direita. Da Guilda atrás de direita. Pra cima ou direita? Pra cima ou direita? Esquerda pra cima. Olha como a Guilda. Olha como a Guilda é linda. Ela tá lá muito. Atrás. Ela tá olhando muito. Ela tá tipo, uma cara de sapo. Ela é muito feia. Ela tá com uma cara de sapo. Aí. E agora, se pega. É agora, joguinho. Pega a fada, né? É, que fada aqui? O que foi? Não se preocupa, tem coisa de fada dentro da dungeon. Ah, tá, mas até lá eu posso morrer. Ah, de certeza, não. Vai. Vai. Eu vou te curar com uma. Com minhas palavras de amor. Você é ruim? Vai. As minhas palavras de amor. Isso foi minha palavra são de seguinte, amor. Aí na frente dessas coisas, toca a música da tempestade. Abaixo cima. Olha como a gente decora ele. Eu disse abaixo cima. Tá certo. Pega isso. Ele... Isso não dá pra pegar no frasco. Tô falando pra você comer, meu. Ele recupera toda a sua vida e toda a sua magia. Ele é uma fada super... Ele não recuperou toda a vida, não, mas tudo bem. Ele é uma fada super bombadora. Vamos? Tem uma coisa chamada profundidade, assim. Já era. Vai, agora vai. Ah, você recuperou sua vida, você tá agora bem. Vai. Tá bem, você tá bom. Ferrou com as coisas, agora vai. Eu fiquei com as coisas. Você não pegou os bagulho. Agora vamos pro castelo! Você viu que não teve esquerda. Sentido ali, mano. Você viu que não teve sentido ali, mano. Claro que tem. Não, se chama profundidade, Júlio. Noção final. De profundidade. Beijo final. Sabe, tá vendo essa caveira aí do lado, Joguinho? Uh-huh. É você hoje. você já abriu o caminho aí. Hora de entrar. Não, não é essa música. Olha só, o castelo flutuante. Dentro do castelo de Ganon. Por que fala Ganon e não Ganondorf? Porque eles queriam abreviar. Eu acho que não tinha espaço, Gil. É verdade. Muito jogo. Já tem uns bichos ali na frente, Gil. Ignora eles. Você pode passar reto. Meio trouxa. Essa sala você pode passar reto deles. Oh, o cara dá pra botar até o luz. Que lugar é esse? Vai mais pra frente. Tem tipo uns lasers saindo assim.
Vou te contar, Dioguinho. Onde você já viu esse símbolo antes, Dioguinho? Vou te contar, Dioguinho. Existem 7 portas aí. Ah, fim. Não são 7. 6, sei lá. É, são 6. Então, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que entrar em cada uma das 6 e destruir esse laserzinho. Pra porque, ó, hein? Vai pra esquerda. Vai pra... Tenta entrar na porta aí, na frente. Na porta, na ponte. Vai fazer ele perder vida. Por aí, vai. Ai! Ah, não, não perdeu. Perdeu 1/4 de vida. Então você tem que destruir essa barreira em volta. Como você faz isso? Indo em cada portinha. Boa sorte. Aleatório. É. Você vai ter que passar pra cima de qualquer jeito. Onde você já viu esse símbolo? Ah. Ai, é do fogo. Não é do fogo. Do fogo tem um fogo, Diego. Eita! Eu acho que é do espírito, hein? Tem os roupes prateados. Hoje vai ser a frase do dia. Tem os roupes prateados. Tem um... No sketch me fala das aranhas. Tem um zoião aí no meio. Fala que não é agora. Estranho. Tá, né, Diego? Fica parado. Eu tô me preparando porque... Ai, meu Deus. Já devia estar preparado faz tempo, criatura. Você já... Eita, lag. Eita, olha o lag. Olha o lag. Já teve muito treinamento nessa sua vida. Nesses, sei lá quantos episódios que a gente teve. Aí... Ele tava chocando um Rupi prateado. E agora, Dioguinho? Se você for atingido por essa lâmina, Dioguinho, ele tá indo mal devagar, o negócio. Como você pega esse de cima? Calma, deixa eu posso pegar primeiro todos. Não, pode. Eu não deixo. E depois eu vejo de cima. Não vou bater em vocês, amiguinhos. Por quê? Isso Ixi, ele tá bem rápido. Eita! Aí, fica paradão mesmo no caminho. Como você tira isso daí? Como você tira daí? Ixi. Opa! Essa é de verdade. Olha só. Será que o Diogo tá pensando? Eu fiz do jeito mais trouxa, que eu fui pra cima do negócio, peguei e tomando dele. Essas caveiras na parede. Nossa, eu achei que ia tocar no pezinho ali. No pezinho. Ia cortar o dedinho do pé. Tem outro ali. Eu sei. Eu vi um negócio aqui. Faz tempo que tem. Agora que você viu, seu maldito, eu tava falando até agora. Acabou não? Não. Falta um. Eu falei que tem um ali. Ixi, joguinho. O que, meu filho? Fala o que mais tá acontecendo. Cuidado. Cuidado quando for pegar esse jogo. Cuidado. Por quê? Cuidado. Tudo bem. Vai com cuidado. Vai, pode ir. O quê? Vai, só pega. Você tem a coragem. Que ele vai abrir a porta aí. Cuidado que ele vai abrir a porta, Chugui. Eita. Olha os bichinhos. Olha os Mog Cargo aí. Olha os Slugma. Eita, tio. Correu do lado por cima de mim assim. Você nunca viu esse bicho antes de... Eu vi, mas ele correu do nada, ele nunca tinha corrido por cima de como mim. Como é que tinha? Ah, eu não lembro de ter corrido. Como você tinha aquilo? Ah, jurava que ia dar. Porque a espada é longa. A espada é longa, sim. A espada é longa. Mas você não deu uma espadada longa. Só que você não é um menino digno de carregar essa espada, você não sabe as técnicas. Aí, ó. Aí. Caiu um baú aí. E pega o bicho. Por que ele te deu um bom bicho? Por quê, né? Será que você vai ter que usar? Acho que não, é que eles não tinham que colocar. Mas onde você tem que usar, Joguinho? Olha bem, olha estranho. Bem esse lugar. Olha em volta. Olha pra cima, pra baixo, pros lados, pra dentro de da sua bunda. É, eu acho que eu não preciso usar não, vou pra tudo. Zoeira. Eu já vi onde é, antes que você se ficar resmungando. Eu já tô resmungando. Antes que você se desde tudo... antes de você começar esse jogo, eu tava resmungando. É,
Que isso é tu? Antes de eu nascer, eu tava respondendo. Errou. Sei lá onde foi parar o negócio. Tá. Acho que agora dá. Pum! Aí, olha só. Ele pensou muito bem. Muito bem, menina. Muito bem pensado, meu jovem. Olha só. Olha só, tio. Não tem um sol ali. Tem um sol ali. Tem uma teia de aranha lá em cima. Mas não tem aranha. Não é aí. Tem uma teia de aranha. Não é? Tem uma teia de aranha. Mas não tem aranha não aqui, Daniel. O que você tem que fazer, joguinho? Tem esses solzinhos. Você lembra quando você viu esse sol? Sim. Quando que você viu? Ah, já tô com luz escura. Já tô com escuro. O que você tem que fazer com esse sol? Eu tenho que... Ué. Cadê o negócio que eu uso pra... Você ouviu as coisas que a gente falou? Tem uma teia de aranha lá em cima, tem o sol... É com a teia? Isso, você é o Homem-Aranha agora, você tem que tacar a teia na cara dele pra acordar. Não, tô falando, é com a teia de aranha que eu tenho que... Será que tem a ver com a teia de aranha? Será? Parece que ela tá... Ela é meio metalizada, assim. Como você acaba com essa teia de aranha, joguinho? Como você destrói uma teia de aranha? Destruiria. Eu usaria fogo com ela. Ué. Isso, equipa certo. Equipa da. Equipa da. No ar mesmo. Cabum! Aê, queimou. Olha só. Tem sol agora. Não sei como, mas tem sol. Guarda essa. Ah, eu tenho que tirar isso. Não, não precisa, é só apertar. Vou te falar, só tem uma que tá certa. As outras? Vai. O que que as outras têm? Armadilhas. As... Oh meu Deus. Armadilhas boladas. As famosas traps. Ixi, errado. Errou. Sai de perto, vai cair o bicho da sua cabeça. Isso, fica parado mesmo. É, foi bom. Tchau. Já foi. Já foi. Mas ele vai vir ainda, não, será? Não. Pra guardar isso, pode. Agora vai testando nas outras. Vai ser a última que eu testo. É, eu sei o que acontece comigo isso. Errou! Ah, esse é outro bicho! Ai, meu Deus! Acabou. Muito rápido esse reflexo. Muito rápido. Faltam duas. Vamos ver se essa aqui. Fica bem, essa é a última. Ah, pra guardar a espada, desgraça. Errou! Tá vindo o bicho! Não fica parado, pelo amor. Eu tava ficando só um pouco parado por causa da parede. Eu ia chegar na parede. Aí ele podia cair, porque eu até eu virar. Aí eu dei uma pausadinha só pra onde. É que tipo, eu tava chegando assim na parede. Aí eu ia virar, eu fiquei com medo dele, tipo, cair. Eu demorar, sei ele lá. Ele tem o tempo certo pra cair. Com desespero, não sei. Eu falei, então deixa eu dar um tempinho. Não cai no desespero, não seja igual o Danganronpa. Não, tem que cair no desespero. Errou! Último! É, será? Cuidado. Para de ficar falando cuidado. Porque você não tá gostando mais. Que isso, ai meu Deus. Que é isso? É o chefe final. Que é isso? Ah não. Mata. Que coisa é essa? Que coisa mal assombrada é essa? Pega essas pontes. Pode pegar? Já? Ah, não, na verdade não precisa. Não gasta nada. Não, pega eles assim. Eles só vão dar flecha aqui. E magia. Pega aí. Você já tem pega. Flecha completa. Ele não vai, mas ele não vai passar aí duas vezes. O que você tem que fazer com essa coisa? Sei lá. É que você não lembra de um item que você ganhou antes dessa dungeon. Então não, testa o Z. Ele te deu umas coisas bem peculiares. O que você acha que vai ser? Ele te deu magia.
Não, sim. Eles te dão uma noz. É bom. A noz. Usa a noz. Tenta usar a noz aí. Já pensou se não é? Já pensou? Errou! Ele te dá magia, joguinho. Era pra ele ter te dado outro item, mas você já tem bastante dele. Quais são os itens que usam magia aí? Na verdade, eu já falei agora, pô. O que, que era pra ele te dar? Não, tem a flecha. Uhum. Que ela tem essas magias. É, com certeza. Você tá no castelo do mal, joguinho. Você tem que quebrar a barreira. Será que a flecha da luz dá? Quem sabe, né? Bom. E se você apertar o botão certo? Olha o tumor. Olha o tumor que forma. Que nojinho. A barreira do espírito foi destruída. Vai, garoto, corre. Tchau, Anaboro. Tchau, Anaboro. Agora a parte. Uou! Brisa. O que foi isso? Olha o que acontece agora. Mata! Uma das barreiras foi. Só falta 5 só. Nossa, mas foi fácil essa barreira. Viu? Falei que é fácil. Tem algumas que são saco. São os pés no saco. Ah, eu vou na última da floresta porque a da floresta vai ter aranha. Fica por último. Tem a da água lá embaixo. A da água não deve ter aranha. Aí tem, né? É, tipo... Na verdade, da água... Não é bem da água, vai. Pode ir. Você vai ver o que eu tô falando. É o de gelo! É da caverna de gelo. Então vamos mudar, né? Vai, vai que... você vai ter que entrar. Mas se eu não mais tarde, você vai ter que ir, Jorginho. Então não fica aí que eu fiz escurinha, não. Ai, e assim o Link morreu. Começamos bem. E assim acaba. Ó, seu amigo. Ui. Ah, ele vem aqui, droga. Lógico. Você acha que ele é retardado de capada? Não, porque aqui não tem gelo na área que eu estou aí. Ah, tem aquela parte. Nossa, bem lembrado, Duque. Do quê? É. Próxima sala eu vou ficar bravo. Tem umas. Tem um baú ali. Calma, eu tô querendo derrotar os inimigos antes. Aí. Aí. Abriu a. Só que tá com atrás do... gelo vermelho. Gelo vermelho. Ah, eu lembro que... Eita, que aconteceu ali? Caiu o bagulho. Oxi. As estacas de gelo. Tararara. Ah, é um coração. Uma bosta de um coração. Coração. Porque você tá precisando, na realidade. Coração de gelo. Mais criança. Útil que se, desse, se tivesse é rupes. Aí, e acabou seu coração. Eu te dei um coração pra tirar de você. Maldito Ganondorf com suas tem armadilhas. Fogo azul. Ah, eu sei, eu não lembro qual era. Ah, eu acho que é esse aqui que eu uso. Nossa, eu tava esquecendo. E errou! Gastou magia à toa. Errei? Você ouviu o que eu falei, joguinho? É um gelo mágico. Você ouviu o que eu falei? Você não lembra do... Tem um o que fogo faz azul com o fogo ali. Azul? Você... Fogo azul? Não, você não pergunte isso aqui. Coisa não, de... não, olha a sala. Ai, meu Deus. Tem um fogo azul ali que eu falei, você não lembra, viu, Jogu, desgraça. Naquele episódio 40... Aquele episódio 43. Foi no episódio 43. 23 minutos e 11 segundos. Eita, o que aconteceu agora? Isso? Você pode quebrar essas estacas de gelo com a espadinha. Gente, por que não pode... Gente, para com esse gelo. Por que você tá tanto surpreso assim, Jogu? Não é que tá caindo muito. Nossa, o que você faz com esse fogo? Você não lembra não, Jimmy? Pior, sério mesmo, não tô lembrando. Ah, já sei, agora eu lembrei. É, joguinho. Por isso que eu falei que não me adiantava pegar as três espadas. Porque você ia ter que gastar uma pra botar no pega próximo. Pega na outra garra também. Não, não precisa. Ah, não? Não. Opa, ah, pega. Não. É, qualquer coisa você solta, assim. Se aparecer uma fada, você solta. Ah, vai aparecer. Agora sim. Eu sou uma fada! Na verdade, eu sou uma fada do fogo. Agora vai lá. Meu Deus! Quero te matar, quero te matar! É, o
que você esperaria da Dungeon de Geralt? Você acha que ia ser super amigável essa Dungeon? Eita, legal, eita, muita informação ao mesmo tempo. Eita, muito lag, hein? Olha, a garrafa ainda tá roxa. Mesmo você soltando. Ah, eu vou te tirar. É porque ele tem duas? Não, você já acabou de usar. E tempo! Ai, meu Deus! Puzzle de gelo! Ai, não! Esse puzzle é fácil. Ah. Tem um lugar que você tem que ir. Para onde você tem que ir, jogo? Ele tem uma porta trancada. Tempo! Ai, por que ele tá indo direto? Porque é gelo. Gelo escorrega a menina. Peraí. Não é outro. Parece outro. Ah, tá. É igual você ter uma cabeça de Pokémon de gelo, só que 3D. Não vou fazer. Tá. Cabum. Eu acho que você já errou. É, eu acho que você. Acho que a primeira coisa que você fez, você fez a cagada. Só entrar e sair da sala. Só sair da sala e entra, João. Ah, tá. É, eu tinha que deixar aquele por último pra bater, tá? É. Percebi agora também. É que ele tá tão convidativo, aquele ali, de você já acertar ele. É, que ele ia botar no buraquinho, né? É culpa das armadilhas de Ganondar. Ele conhece você. Ele sabia que você ia colocar o bloco ali, então ele propositalmente colocou. Pô, esse castelo é mó estranho, né? Tem uns negócios de gelo dentro dele. É... muito fácil, já sei a resposta. É muito, muito fácil. Eita. Já errou. Brincadeira. Não errei, não. Esse aqui. Esse é pra cá. Aí depois pra lá. E já é. Muito fácil. Nossa, gente, é muito safado isso. Porque é muito convidativo safado, aquele gelo lá. Safado eu gosto. Ô, quebra esse baú aí. Esse baú. Hã? Ai. Ai, meu Deus. O tempo não conta, né? Que eu tô parado aqui. Ela pode ir embora. Não. Aí, olha. Não gaste. É um mestre de. Mas meninas. É o mestre em colocar coisas em cativeiro. Colocar vida selvagem no cativeiro. Me fala, uma fada, se existisse fadas no mundo real... Existe. Ela seria considerada em que categoria do mundo animal? Tem o Daniel. Tem a Ribbon. Tem a Navy. Nossos jogos só tem fadas, né? Tem o Daniel. Hein? Que categoria do mundo animal elas seriam consideradas? Elas seriam humanas. Não, exagero, Daniel. Elas seriam primatas? Depende. Elas... porque elas se reproduzem com humanos. Eita. Como, você já viu? É, Daniel, eita, como mas... você sabe, Danielzinho? Ah, Danielzinho. Por que você botou lá perto? É, o Ganondorf quis testar todas as suas habilidades com todos os itens. Ai... mas não se você tivesse emprestado o martelo pra alguém, você nunca ia conseguir vencer. Vai lá, que, vai lá que tá o tempo correndo. Você vai morrer desidratado. E acabou! Olha essa que tá aí na frente. Onde você já viu isso, Jogi? Não sei. Coração. O que é isso aqui? Isso. Eu tô brincando! Eu tô brincando! Não brinca com isso, Jogi. Eu tô brincando, amiguinho! Não brinca com a sua vida. Não brinca que a gente acha que é verdade. Vindo de você, a gente acha que é verdade. Ele fez uma cara de sapeca. Sapequinha. Ah, que menino sapequinha. E o... olha quem tá aí, olha quem tá aí. Ai, meu Deus. Ai. A barreira de água foi... vai lá agora. Eu vou colocar meus ovos em você agora. Toma! Agora o link está grosso. Droga. Eita! Eita, vomitei aqui. Foram dois! Falta no próximo episódio. Quatro. A gente faz mais um. Ok.
Mais uma? Mais um só? Mais só um, uma? Mais umas duas, pelo menos. Mais uma. Mais umas três, por favor. Mais uma. Tchau. Falou. Tchau.